it's not far down to paradise. At least it's not for me. And if the wind is right, you can sail away and find tranquility. Oh, the canvas can do miracles. Just you wait and see. Believe me. It's not far to Never Never Land. No reason to pretend. And if the wind is right, you can find a joy of innocence again. Oh, the canvas can do miracles. Just you wait and see. Believe me. Sailing takes me away to where I always could be. Just a dream and a wind to carry me, and soon I will be free. Olá, bem-vindos ao canal Circuito Ativo Brasil, o seu destino definitivo para dominar as técnicas secretas de mixagem de áudio e transformar suas produções musicais. Se você está buscando elevar o nível do seu som, aprimorar a qualidade das suas gravações e dar vida às suas músicas, você está no lugar certo. Nossos e-books são um verdadeiro tesouro escondido, revelando os segredos dos melhores engenheiros de áudio do mercado. Com anos de experiência e técnicas testadas e aprovadas, compilamos um conhecimento que antes era exclusivo para alguns privilegiados. Imagine ter acesso às estratégias exatas utilizadas por profissionais renomados para criar mixes que cativam, emocionam e se destacam em qualquer plataforma. Desde os fundamentos básicos até os truques avançados, cada página dos nossos e-books é uma janela para um mundo de possibilidades sonoras.
Ao adquirir nossos e-books, você terá em suas mãos o poder de moldar cada elemento da sua música, equalização precisa, uso inteligente de efeitos, manipulação de panoramas e muito mais. Não importa se você é um iniciante ansioso por aprender ou um produtor experiente em busca de refinamento, nossos guias são feitos para todos os níveis de conhecimento. Não perca mais tempo tentando decifrar os segredos da mixagem por conta própria. Dê o próximo passo rumo ao seu sucesso musical. Adquira agora mesmo os nossos e-books de técnicas secretas de mixagem de áudio e embarque nessa jornada transformadora. Afinal, o seu som merece estar no topo. Olá, você! Já gravou sua música hoje? Se você está procurando por uma maneira profissional de mixar e masterizar suas músicas, nós oferecemos serviços de mixagem e masterização para atender às necessidades específicas de cada cliente. Não importa se você é um artista solo, uma banda. Além disso, estamos atualmente oferecendo uma promoção especial para nossos clientes. Entre em contato conosco pelo e-mail circuitoativobrasil@gmail.com, circuitoativobrasil@gmail.com, e saiba mais sobre essa promoção incrível. Não perca a oportunidade de levar a qualidade de seu som para o próximo nível com o canal Circuito Ativo Brasil. E não deixe de se inscrever no nosso canal.